truth film. Vamos pra casa, né? Você não bater lá no condomínio. Oi, você deixa? Ele é caminhão. Nossa, Deus, que isso? Não, ônibus, tudo, levou tudo embora, hein? Essa é qual delas, na verdade? Ou... Ah, uma tem uma máquina lá naquele canto, lá que é aquele lá. Máquina, viu? Tem um tanclarinho lá naquele canto lá, ó. A máquina que vai ficar empurrando, ela agarrou lá. Ah, rapaz. Meu Deus do céu. Transformador, foi tudo embora. Eu tô sem...